você acha que esses caras são? Os que são falsos, eu imagino. Acho que o Avery ou o Thomas Tew estão querendo nos assustar. Ainda bem que somos caçadores calejados. Ainda bem. A ponte parece tão segura quanto as outras. Bom, aguentou até agora. Tá tudo bem, tá firme, vamos. Essas pontes claramente não estão boas. Claro que estão. Para um pirata. Nada mal. Ah, não. Ainda tem pedra no meu sapato das últimas 10 escorregadas. Ah. Ok, ok. Ah. Já virei um profissional nisso. O tio construiu esse lugar com o Avery? Eu não consigo entender. Nem eu. Quer dizer, se o Avery queria esconder o tesouro, por que envolveu outro pirata? Bom, talvez ele o visse como parte da tripulação. Talvez ele tenha mandado uma dessas cruzes de São Dimas. E talvez Tio tenha ficado com todo o tesouro. Cara, não diz isso. Bom, a gente vai descobrir logo mesmo. Voltar por ali. Pelo menos não jogaram a gente num poço. Isso é elaborado? Dá pra dizer isso. Achei outra alavanca. Tá, só vou tirar essa... Não. Nossa. Meu Deus. Será um experimento difícil? Um teste? Mas o cara foi reprovado. Então vamos fazer melhor. Tem alguma coisa lá no fundo. É um balde? Ok. E agora? Balde cheio. Tá bom, passa ele pra mim. Vou colocar de volta naquela coisa de roda. Essas rodas fazem. Certo, acho que já entendi o que está rolando. Tem alguma coisa a ver com as três cruzes? Sim, acho que estamos olhando para Jesus, nosso bom ladrão Dimas e o ladrão babaca Gestas. Bom, acho que a cruz branca é o Dimas. Então a preta é o Gestas. Prontinho. E Sam, o Dimas estava à esquerda de Jesus? Está olhando para eles pela frente ou pelas costas? Pela frente. Então é, ele estava à esquerda. Ok, foi isso que eu entendi. Algo se mexeu lá em cima quando você colocou o balde. Tem um canal correndo do mecanismo até a porta. Ok. Então o balde em cima funciona. Deixa ele ali. Só pode ser isso. Vamos descobrir. Vamos? Então você vai puxar a alavanca? Deita, olha, acho que você conseguiu. Tudo bem, viu? Não virei picadinho, sem nem te moído hoje. Então, se era um teste, o que você acha que estavam testando exatamente? Como encher balde? Teria que saber sobre São Dimas, que Avery e toda a sua tripulação deviam conhecer bem. Não foi um teste difícil. Talvez não seja só esse. Oh, cuidado onde pisa. Nossa senhora. Dá uma olhada nesse lugar. Acho que temos que subir até aquela ponte quebrada. Ei, vem aqui, eu te dou um impulso. Tô indo. Ok, tem uma coisa pra você aqui. Usa isso pra alcançar aqueles apoios ali na parede. É uma boa. Vem comigo! Eles não estão querendo facilitar, né? Acho que era mais fácil quando as pontes e passagens não estavam quebradas. Acho que nos atrasamos uns 200 anos. Vamos ver o que tem aqui. Teto baixo aqui, cuidado pra... Ai! É, eu vou cuidar pra... É. Sério? Por aqui. Ah, talvez por aqui? Tem uma luz vindo por aqui. Ah, catacumbas. Ah, isso faz sentido. Estamos embaixo da catedral. Alguma coisa de bom nos dormitórios? Nada, só algumas lápides engraçadinhas. Terminaram de escavar perto da sala capitular? Sim, senhora. Os sítios do noroeste também estão abertos. E o perímetro meridional? Ainda não. Demoraria um dia para levar o guindaste até lá. Nadine. Vá em frente. Enquanto isso, vejam que conseguem escavar sem ele. Vou enviar alguns homens agora mesmo. Ótimo. Rafe, alguma novidade nos manuscritos? Podemos falar a sós? Me avisem de tudo. Sim, senhora. Ficou sabendo? Acharam uma área incorporada embaixo da catedral. Eu soube. Você viu? Não. Por quê? Porque não sobrou muito quando terminaram de encontrá-la. Meus homens se passaram com dinamite. Eles são como os touros numa loja de porcelana. Mas avançaram mais em 2 dias do que nós em meses. Ah, avançaram. Não posso analisar entulho. Ok. Ok. Obrigado. Vou falar pra eles te avisarem antes de tomar medidas drásticas. Ou podia falar para ficarem na deles até eu analisar as pistas que não foram explodidas. Não podemos perder mais tempo. Com todo respeito, eu acho que tenho mais experiência com essas coisas do que você. Já tentamos do seu jeito. Que nada. Você quer destruir esse lugar desde que chegamos? Não. Eu queria roubar essa cruz muito antes dela chegar ao leilão. O leilão que eu não estava com os meus homens para cuidar dos imprevistos. O leilão era o jeito mais fácil de pegar a cruz. Mas em vez de seguir a minha intuição, eu segui você e agora temos concorrência. Não achei que ele ia aparecer. Ou você queria chamar a atenção dele? O quê? E por que eu faria isso? Porque acha que precisa dele. Talvez precise. Mas eu cansei de tentar do jeito limpo. Se o tesouro estiver aqui, a gente vai achar. E se não estiver, talvez seja a hora de mudar de rumo. Ei, não é pessoal. É claro. Aviso se aparecer alguma coisa. Vamos antes que eles explodam o tesouro. Ou que comecem a se beijar. Peraí. Acho que ela tinha razão. Sobre o quê? Sobre o Rafe tentar chamar sua atenção. Se ele não tiver nenhuma vantagem, que diferença faz? Não importa. Você acha que eles estavam falando de qual área incorporada? Deve ser alguma câmara lateral, porque somos os únicos aqui. É meio alto pra pular lá em cima, a não ser que você tenha um trampolim. Deixei no meu quintal. Ah, droga. Ei, você... Você tem um trampolim? Quem me dera. Você segura. Ah, olha só você. Caixa subindo. Agradecido, meu senhor. Com certeza estamos chegando perto da catedral. Ou o que sobrou dela. Acho que foi dali que a gente veio. Eu vou te contar, isso é bem mais sofisticado do que eu esperava. Eu também. Deve ter levado anos para construir. Não pouparam despesas para esconder 400 milhões. A ponte já era. Temos que achar outro caminho. É tudo ou nada. Você não pesa mais que a caixa. Ok. Pronto. Qual o plano? É, tá em produção. Vamos prender nossas cordas nisso. Acho que sim. Precisa de pontes. Não sei, eu até que gostaria de uma ponte. Bom, não dá pra ir por aqui. E aí, como nós passamos? Por aqui. Se esse lugar não estivesse desmoronando, a gente ia ficar preso de novo. Nathan, olha a sua volta. Minha nossa. Isso deve ter sido outro teste, mas tudo acabou subindo no oceano. Acho que agora o teste é... Como diabos vamos chegar do outro lado? O que é isso? Aquela gangorra de madeira que parece bem segura deve funcionar. Vale tentar. Bem, vamos nessa. Volta aqui para esse lado, vou fazer peso. Consegui. Beleza. Ah, agora... Mas e eu aqui? Bem, deixa eu dar uma olhada. Ok, eu vou... Tô aqui. Dá uma olhada nessa máquina. Isso faz a gente apreciar mesmo a construção desses abadias. Convencido. Quem está sendo falso, isso é uma maravilha da engenharia humana. É, me dá um segundo. Ok, achei algo para fazer peso na gangorra. Pesa mais do que eu. Gravidade zero, legal. Oh, se caçar tesouros não der certo, a gente sempre pode entrar pro circo. É, não. Merda. Beleza. Valeu. Mais um teste terminado. A essa altura, prefiro encarar outra armadilha. A essa altura, eu espero que já esteja no fim disso. Vamos! Ok, ficando meio dramático com as estátuas aqui. Sério? Pra que decorar um túmulo de tesouro? Ou criar testes elaborados? Não me acostumo com isso. Outra cruz. Pelo menos essa tem algumas joias, né? Peraí, não. Toca. Quê? Por quê? Olha pra ela. A única coisa valiosa nessa caverna. Certo. É outro teste. Ganância. É. Ou falta de... Ok, então... É, vencer as moedas. Tem certeza? Acho que sim. Acho que sim, serve. Bom, só uma. Ganância, entendi. Que não seja armadilha. Reconheceu o formato? É Madagascar? Olha, essa estrela aqui. É a Bahia do Rei. Exato. Filho da mãe. Ele tá zoando a gente. Do que tá falando? O Avery. Ele tá zoando a gente. Era pra estar aqui, mas então cadê a droga do tesouro? Hã? Digo, a Bahia do Rei, ótimo, mas depois? Polo Norte? O espaço? Nathan. Para os que provarem seu valor. O paraíso os aguarda. Ele tava recrutando. Quem tava recrutando? Avery tava recrutando. Recrutando pra quê? Droga. Vocês fazem muito barulho, senhores. Armas no chão. Devagar. Ainda tô te devendo da última vez. Me jogar pela janela não bastou? Rafe. Rafe, responda. Tô no cemitério. Eles passaram por aqui. É, eu tô com eles agora. O quê? Tá onde? Volta pra catedral. Segue os buracos. Eu já tô indo. E pelo amor de Deus, não atira neles. Melhor se apressar, então. Bahia do Rei. Sim, mas... onde é na Bahia do Rei? Vai precisar daquela cruz pra descobrir, mas... só duas pessoas podem explicar como usar. Deixa eu adivinhar. Vocês dois. Bom, se quiser deixar pro Rafe, vai ter que esperar muito. Desculpa aí. Não tô aqui pra negociar. Traga um crucifixo. Não é um crucifixo. O quê? Bom, tecnicamente um crucifixo é... é uma cruz que... quer saber? Deixa pra lá. Não ponha a mão! Machina, mas que droga, Nate! Dá pra ouvir os fogos daqui. O que tá acontecendo? Longa história. A versão curta é tira a gente daqui. É, eu imaginei. Aguenta firme. Chego aí assim que der. Apareça! Sam, atirador! Peguei ele! Te prote... Merda! Lá em cima, tem mais deles! correndo! Não para! É sempre assim pra você? Não! Oh, você pegou ele! É tipo isso! Sim! Sim, com certeza! Vai seguindo em frente até chegar na água. Temos que passar por eles. Estão atirando no meu avião. Venham depressa ou sua carona vai afundar. Foi por pouco, hein? Eles atiraram no meu avião, Nate. Estamos bem, valeu. Quanto tempo até chegar em Madagascar? Sem tesouro, então. Ainda não. Não sei do que tá falando. Olha, estamos ricos. Nossa. Já é um começo. Acha que o resto tá em Madagascar? Tinha uma câmera lá com um mapa gigante de Madagascar no chão, então... É... Provavelmente está lá. Isso já está começando a parecer um tiro no escuro, garoto. Olha, o tesouro nunca esteve na Escócia, tá? Então qual o motivo disso tudo, hã? Da cruz de São Dimas? É o que eu falei. Acho que Avery estava lá recrutando. A cruz era um convite, as cavernas eram algum tipo de iniciação. Ah, então a gente passou, hein? Parabéns, Victor. Então a gente ganhou um tapa-olho e um papagaio. Não entendo. Por que alguém faria tudo isso só para selecionar pessoas? Para se proteger, ué. Avery era o cara mais procurado do planeta naquela época. Ele tinha que recrutar gente de confiança para manter o tesouro deles em segredo. Como assim, tesouro deles? Pensa assim, ó. O Thomas Tew, naquela época, já era um pirata bem-sucedido. O que ele poderia ganhar se juntando ao Avery? Acho que o Avery mandou cruzes só para outros piratas tão ricos quanto ele. E se eles esconderam todos os tesouros juntos? Isso faria a pilhagem do Gunsway parecer uma ninharia. Exato. Meu Deus. Tá, pra que parte de Madagascar é que nós vamos? Bahia do Rei, um antigo refúgio pirata na época do Avery. Eu conheço bem. É um lugar grande. Dá pra ser mais específico? Bom, aquela câmera com mapa desmoronou, então... sei lá. Por que você tá rindo? As pessoas que sobreviveram nas cavernas, os recrutas. Qual a única coisa que sobraria pra eles? Tem um vulcão aqui. E tem um vulcão perto da Bahia do Rei. Então precisamos ir logo. Oi, Nate. Oi, amor. Ah, eu tava tentando falar com você. Tá tudo bem? Sim, tranquilo. Por quê? Ah, você não viu no noticiário as enchentes? De repente, ir pra Malásia num período de monções não tenha sido uma boa ideia, né? É, verdade. É, então, isso acabou atrasando a gente aqui. Teve uma falha nos equipamentos, mas ninguém se machucou. Mas que bom que tá todo mundo bem. E vai começar a trabalhar amanhã? Na real, foi adiado. É, parece que a gente vai precisar de mais uns 10 dias, eu acho. Putz, 10 dias? Bom, então, de repente eu posso comprar uma passagem? Ah, você não precisa fazer isso. Tá tudo bem. Quer dizer, esses caras sempre exageram esse tipo de coisa. Tenho certeza que vai acabar antes. Tá bom. Olha, vai sem pressa e toma cuidado. Pode deixar. Sempre tomo. Ah, escuta, desculpa, eu vou ter que desligar. O Jameson tá me chamando. Tá. Te amo. Também te amo. O que os satélites mostram, Victor? No momento, merda nenhuma. Eu perdi o sinal. Ei, sabe que nunca perde o sinal? Papel. Certo, essa rota aqui deve nos levar direto pro vulcão. Só deve ser meio irregular. Vamos continuar, então. Certo. Certo. O que estamos procurando aqui? Bom, no mapa tem umas estruturas ao redor do vulcão. Postos abandonados, umas torres de vigilância. Torres de vigilância? Avery era o homem mais procurado do mundo. Se ele estava escondendo alguma coisa por aqui, faz sentido vigiar. E uma dessas torres ficou bem no vulcão. O tesouro do Avery? Tomara que sim. Tô vendo umas ruínas à frente. Com essa nossa sorte, qual a probabilidade de o vulcão entrar em erupção? 0, está extinto. Pode confiar, foi a primeira coisa que eu olhei quando decidimos vir pra cá. E também o preço do aluguel de uma 4x4. Espera, ele tá me dizendo que realmente fez uma pesquisa? Você não pode ser o sabe-tudo sempre, cara. Aquela é uma ponte que dá pra chamar de... Vamos lá, vamos. Pronto. Tá, garoto. Só não derruba a gente. Ei, vai devagar. Se mantém no centro. É, vocês aí estão dando palpite de mão. Ah! Tá tudo bem, tudo tranquilo. Minha nossa. Para o alto e avante. Não estamos indo para lugar nenhum. Precisa de tração aqui. Nathan, nas pedras. Ah, deixa comigo. Ok, eu tô pegando o jeito. Não vamos atolar aqui. É isso aí. Haha! Nossa! Ai, minha coluna! Vou dar uma explorada. Olha, marca de pneu. Alguém subiu por aqui. Ô, Victor, o que vocês estavam discutindo com o cara da locadora? Ah, seu irmão insistiu para pegar uma 4x4 com guincho. Então gastou no guincho, mas não gastou na suspensão. Tá de boa. É importante. Dirigir na terra, pode chover, pode ter lama. E eu aposto que a gente nem vai usar essa porcaria de guincho. Segura em fita. Calma! É, vai devagar, cara. É. Você acha que o Avery, o Tio e outros piratas juntaram os tesouros e vieram pra cá por quê? Por que mesmo? Vai saber, né? Talvez pra se proteger. As autoridades britânicas estavam no pé deles. Claro. Talvez ele ajudou os caras a sumir. Tipo, o cara levava jeito pra esconder as coisas. Vamos olhar aquela torre. Eu vou junto. Até que tá em bom estado para uma coisa de centenas de anos. É. Com certeza são ruínas da época do Avery. Sam, olha. É o símbolo do Christopher Condon, capitão do Dragão de Fogo. Operava fora de Madagascar na época do Avery. Então o Avery recrutava capitães piratas para quê? Para serem vigias? Isso não faz sentido. Não, não faz. Talvez cada capitão fosse responsável por uma torre e por fornecer os homens para isso. Seja lá o que for, essa não é a nossa última parada. mosca saiu. Enrolaram alguma coisa em volta da árvore. Eles sabiam que o nosso carro tem um guincho? Ah, jura? Não sabia. O que vai fazer com isso? Eu não sei ainda. Ali, isso vai servir. É, isso foi divertido. Mais íngreme do que parece. Beleza, preparados? Vai lá. Lá vamos nós. Firme. Firme. Tá vendo, Sam? Guincho valeu muito a pena. Subimos uma colina. Ainda não vi muita vantagem. Bom, ainda não. Uma conquista de cada vez. É, eu só comemoro as grandes. Aproveitem a vista, senhores. Uau, espetacular. Imagine só, você vem pra cá, um pirata rico, bem longe do seu governo opressor. Coitadinhos dos piratas oprimidos. Só queriam matar e saquear em paz. Não, não, só queriam ser homens ricos. Bom, você vai procurar um lugar pra viver isolado da sociedade, poderia escolher um bem pior. Demorando para chegar nesse vulcão. Tenha paciência, Victor, paciência. Sabe como esses piratas chegaram aqui? Tiveram que sair da Inglaterra, navegar para o Brasil e cruzar o Atlântico até a África do Sul. Sabe. E conseguiram tudo isso com mapas, tabelas e olhando para as estrelas. Ei, você está ensinando o padre a rezar missa. A questão é que está mais fácil agora. É, bom, ainda está demorando bastante. Ei, Nathan, olha aquela caverna ali. Vou dar uma olhadinha rápida. Viu alguma coisa? Nessa. Ei, olha só aquilo. Ah, merda! Para, para! Tô vendo eles. Peraí. O que tem lá? Os militares andando de um lado pro outro. E são da Nadine? É. Filha da mãe. Parece que acharam um posto da antiga colônia. Mas o errado, não é? Essa é a boa notícia. Quer dizer que tem notícia ruim, então? O único jeito de chegar ao vulcão é passando por eles. Ah, merda. Nós temos uma vantagem. Qual o plano, Nathan? Só me siga. E aí, já prendeu bem esses trecos aí? Tudo pronto. Só esperando a aprovação da Nadine pra explodir. Bom, o lugar parece vazio. Queria terminar com isso e ir em frente. Mas que isso? Ok, acho que é isso. Que droga! O Rafe e a Nadine devem ter dezenas de caras aqui. Eles podem acabar encontrando o tesouro na sorte. Outro símbolo. Adam Baldridge. Controlou a Bahia do Rei por um tempo. Era comerciante, traficante de escravos, um canalha. Olha só pra você. É, prisão. Li vários livros. Olha, outro símbolo. Adam Baldridge. Controlou a Bahia do Rei por um tempo. Era comerciante, traficante de escravos, um canalha. Olha só pra você. É, prisão, li vários livros. Nossa, esses piratas precisam melhorar a infraestrutura. Como a gente sai daqui? Bem útil, né? Eu não fui contra o guincho, eu fui contra o preço absurdo. Sully, você conhece bem a Nadine? Por quê? Tava pensando, talvez pudesse falar com ela pra tirar esses capangas daqui. Tá, vai nessa. Nem oferecendo uma fatia maior que a do Rafe? Não, isso não dá certo com ela. Ela é mais do tipo que gosta de receber antes. Olha, Shoreline. É, eles estão indo com tudo mesmo, né? E chegando bem perto daquele vulcão. Eu tava pensando a mesma coisa. E se já encontraram o tesouro? Olha, eles estão vasculhando cada canto desse lugar. Se já tivessem achado, não estariam procurando. É, você tem razão. Ei, Sam, posso perguntar como é que passava o tempo na prisão? Lendo, na maior parte do tempo. Tinha um guarda que gostava de me ajudar. Pegava os livros da biblioteca pra mim. E o que você lia? História. Principalmente tudo a ver com Avery e outros piratas. Na via das dúvidas, sabe? Claro. E além dos livros, fazia exercícios, fumava, tentava ficar fora das brigas de facções. Pensava muito. Basicamente isso. Ei, aquilo é um poço. Chegamos no fundo do poço. Entendeu? Porque... Sully, ele roubou sua piada. Percebi. Pelo menos tem senso de humor. O que temos aqui? Droga, esses piratas aí não estavam de brincadeira. Achou alguma coisa lá embaixo? Talvez. Faz um favor, assume o volante um pouco. Ok. Ei, Sully, dá marcha ré aí. Ok, só um segundo. Ok, o que temos aqui? E aí? Ah, nada demais, eu te mostro no hotel. Sam, se tinha um guarda que te ajudava, por que não usou ele pra falar com a gente? Ah, eu tentei. Pedi pra ele mandar uma carta no correio. Não percebi. Foi porque o diretor da prisão viu, me deram uma surra e nunca mais vi aquele guarda. Nossa. Mas soube me virar quando o diretor me botou na mesma cela que o Alcazar. Não foi bem como ele mais velho. Droga! Viu a fumaça? Opa, Shoreline, vai com calma. Minha nossa! Foi mal, você dizia... certo. Não foi bem como ele imaginava. Mais idiotas do show. Sabe, pensando nisso, eu negociei com o Alcazar há algumas décadas, antes de conhecer vocês. Tá zoando. E como é que sobreviveu? Bom, ele não era do jeito que é hoje. Ele ainda estava subindo no mundo do crime. Vendi umas imagens de madeira que roubei do Japão para o patrão. Nossa! Parece que a Shoreline encontrou algo. Devagar. Beleza. Mais caras da Shoreline. Aqui, tira uma foto. Me dá um tempo. Isso é ordem do Rafe. Todo local tem que ser documentado antes de explodirmos. Parece que não confia na gente. Sai logo da frente e me deixa tirar a porra da foto. Viram, garoto? Peguei ele! Droga! Bom trabalho, Nate! Acho que tá limpo. Lá dentro. Victor, o que você dizia? Certo. Vendi umas imagens de madeira que roubei do Japão para o patrão dele. Ele gostava desses lances. Alcazar era o mediador. Como ele era? Falava manso, mas era bruto. Daqueles que explodem com qualquer provocação. Bom, ele não mudou muito então, né? Eu peguei a minha grana e vazei de lá. Bom, ele não mudou muito então, né? Eu peguei a minha grana e vazei de lá. Então, chega o pirata e diz pro Marujo. Que ótimo. Começou. Esse gancho eu ganhei lutando contra o jacaré. Beleza. E o Marujo diz, e o tapa-olho? E o pirata responde, cocô de pomba, demorei a me acostumar com um gancho. Ah, eu gosto dessa. Não me força a deixar você aqui. Apertem os cintos! Ai, ei! Fala quando eu puder abrir os olhos. Ei, cuidado, garoto. Foi mal. Vou dar uma olhadinha rápida. Aí, viu alguma coisa? Tá certo. Pronto pra ir. Olha isso aqui. Será que foi construído ou é natural? Parece que um pouco dos dois. Airbag dessa coisa? Ou paraquedas? Olhem só, rapaz. O que é? Legal. Dá pra ver a Bahia do Rei inteira daqui de cima. É. Ei, olha a cidade. E o Rio do Vale... Pessoal, tem outra torre lá na colina. Tá vendo algum shoreline? Não dá pra ver. Como é que você tá? É, ainda inteiro. Agradeço por você vir junto e principalmente por negociar com o cara do aluguel. Tranquilo. Seria mentira se dissesse que não tô me divertindo. Eu também. Cara, olha só isso. Que vista. Tô esperando a hora que eu vou acordar numa solitária ou algo assim. Parece que eu tô sonhando. Sempre. Não, não. Sem peso na consciência. Só tô... Vamos achar essa coisa. Pode crer. Parece que chegamos primeiro. Vamos dar uma olhada e continuar. Ponte levadiça e medieval. É, se tem uma ponte levadiça é para impedir a entrada de pessoas. Ou para proteger algo de dentro. É uma boa. Ei, cuidado, garoto. Ei, Nathan, a escada tá quebrada. Não dá pra subir até a manivela da ponte. Tá, eu vou ver se tem alguma coisa aqui em cima. Ei, pessoal, tem uma torre enorme logo depois da ponte, a maior de todas. Bingo. Sam, entrega especial. Garoto, você tá bem? Eu tô bem. Você tá bem? Tá. Você se vira? Uhum. A gente se vê daqui a pouco. Vou trazer o carro. Relaxa aí, pessoal. Deixa comigo. Quer dizer, só tem uma rodana, sabe? Continua assim, garoto. Para! A Shoreline tá vindo! Pessoal, se escondam! Esses cretinos estão dando os nervos. Olha o que é o... Ah, que merda! Olha, ali em cima! Fomos vivos! Ei, Nate! Vamos antes que mais shorelines apareçam. Beleza. Agora, vamos descer essa ponte. É, vamos tentar de novo. É isso aí. Torre grande no vulcão. A gente está quase lá, hein? Não tô criticando, mas o Avery gastou toda essa grana em torres. Custava ter colocado um parapeito por aqui? Vou dar uma olhada por aí. Então, quanto deve pro Alcazar? Ah, metade. Metade do quê? Bom, ele só sabe do roubo do Gunsway. Que foram 400 milhões. É, mas se a teoria do Nathan tá certa, tem muito mais tesouro na jogada. É, você devia ter falado que era 200 mil. Nunca se conta pros parceiros quanto o trabalho vale. Eu não queria ser bem um parceiro dele. Prontos. E lá vamos nós! Não vamos atolar aqui. Sem pânico! Sem pânico! Tô entrando em pânico aqui! Aquele cabo vai se romper! Beleza! Segura firme, garoto! Te peguei! Vamos, vamos! Você tá bem? Já tive melhor. Nos tira daqui, garoto. Tá, segure firme. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Calma, garoto, calma. Divertido, né? É, com certeza vou contar essa pro meu psiquiatra. Você tem psiquiatra? Não, mas depois dessa vou ter. Ah, vai, pessoal, que exagero, tava tudo sob controle. Tá, se segurem aí. Até que não foi tão ruim. É, eu tô até meio decepcionado, só um pouco.